Bom, acho que estamos chegando ao chamado ponto sem volta, ao menos no que diz respeito ao destino dos times na competição. Quem for bem, vai avançar. Quem não for bem, vai ter muito tempo para pensar no que deu errado. É hora dos protagonistas mostrarem a que vieram. O estádio está vibrando de cores e paixões. Os times estão prontos para fazer sua parte em campo. E a torcida está fazendo a parte dela também. E para quem não percebeu, a ação já começou. França e França. Olha ela lá dentro. E ele chegou ali para tomar conta, hein? A França vai bater o primeiro escanteio da partida. Ele chegou por ali para limpar o lance. A França pode partir para o contragolpe. Agora a maré virou. Engatou ali a quinta marcha. Retomaram a bola na hora. Klaus foi bem na entrada. Mais do que bem, eu diria providencial. Tem alguém com potencial aí para decidir o jogo, Mauro? É difícil ignorar a habilidade do William Saliba na defesa. Sem falar que desde o início da carreira na França, ele já mostrava uma capacidade de liderança. Coragem e determinação dele são inspiradoras para qualquer equipe. É, eu concordo, considerando a capacidade dele de liderar, de organizar a defesa. A metida de bola na ponta. Mandou dali mesmo. Pega o goleiro, que reflexo! O Thuram pensou que esse lance ia acabar no fundo da rede, mas pensou errado. A França consegue um escanteio. Olha a batida! E eles tentam sair com a bola. É sempre uma situação perigosa. Fofana. Nada de gols. Fofana. Thuram. Abriu o jogo pela ponta. E lá vem ela. Acertou o tempo de bola, hein? Bela entrada. Kanté. Dembélé. Dembélé cruza. Lá vai ele de cabeça. Como diriam os franceses, quel buté. Esse time é muito perigoso no contragolpe, Milton. E se essa defesa não acordar, a coisa vai complicar. Dessa vez tiveram sorte. Camavinga, a vez de Thuram. Ótima jogada na frente. Recebeu a bola sem marcação. Manhã saiu bem para agarrar. Tenta achar alguém desmarcado. Que foguete! Golaço! Gol! Está na frente. E que passe! Deixou o companheiro pronto para finalizar. Fica fácil quando o passe chega assim, né? Perfeito, açucarado. Uma bola enfiada dessas é tudo que um velocista precisa. E quando consegue levar vantagem e sair à frente da defesa, ele resolve. A França abre o placar, gol importantíssimo. Agora é administrar o placar e o grito da torcida adversária. Decidiu jogar pela ponta. Abriu o jogo pela ponta. O jogo continua bastante igual, apesar da ligeira vantagem para um lado. E o placar está 1 a 0. Thuram.
Foi um presentaço para eles. Tchouameni. Com esse 1-0 no placar, os jogadores não vão querer arriscar muita coisa, não. Ainda mais essa altura do campeonato. A posição é boa. Camavinga. O Camavinga. A metida de bola. Ele chegou a ver a bola passando por toda a defesa. Conseguiu chegar. Mas na hora da conclusão, meu Deus. Griezmann. Thuram. Lá vem a batida. Acabou não dando em nada. Já estamos nos acréscimos. Falta muito pouco. A falta está marcada. Este foi o último lance do primeiro tempo. Bom jogo até aqui, hein? Só um golzinho para contar a história, mas pode sair mais. Os dois times podem tentar ser um pouco mais agressivos, buscar mais o gol. Esses primeiros 45 minutos ficaram dentro da sua expectativa ou não, Mauro? Contra fatos, há argumentos sim no futebol, mas nesse caso não tem o que falar. É o time que mais criou, que mais finalizou, que mais ficou com a bola, mereceu a vantagem inicial e se mantiver essa pegada, pode até ampliar no segundo tempo. 1-0 é o placar por enquanto. Changement pour la France. Le numéro 10, Griezmann. A bola já está rolando lá embaixo para a segunda etapa. A França vai para o segundo tempo com um gol de vantagem. O Camavinga. Mandou a bola direto para o ataque. Partiu pela direita. Griezmann. Esticou a perna, desarmou o adversário. A corrida foi boa, mas não conseguiu passar pela marcação. Mandou uma bola enfiada, interceptou bem. Excelente posicionamento. A França vai tentar sair em velocidade. Até pareceu que poderia levar perigo, mas não levou. Vão ter que tentar de novo. Corta a linha de passe. A França está tocando bem. O juiz está parando o jogo, ele está marcando a falta. Fica bem claro que o técnico mandou os jogadores lá da frente não voltarem para marcar aqui atrás, não. Ah, eles vão tentar encaixar o contra-ataque, não é não? É isso, é esse o jogo, Milton. Estratégia de velocidade no contra-golpe. É um caminho rápido, direto, objetivo, direto ao ponto. O passe não foi bom. Fofana. Tem que caprichar um pouco mais, tem que caprichar nessas metidas de bola. O time está em vantagem, muito bem, mas se continuar sem finalizar no segundo tempo, a coisa pode acabar ficando feia. A França agora está buscando mais, Milton. Já era a hora, já tinha passado dela de tentar agredir um pouquinho mais. Tem que pressionar, não tem outro jeito, né, Mourão? Só posso concordar, Milton. Que bolão! Essa aí foi falta.
ele poderia até ter mostrado o cartão nesse lance. Essa é aquela tal da falta tática, falta de jogo, que você precisa fazer para evitar que tome um gol. Griezmann é quem vem para a cobrança. O goleiro está preocupado, está gritando com os homens da barreira. Griezmann! Pirré. Griezmann. Chegou junto, roubou a bola. Bom lance, se desmarcou bem, mas a defesa acabou levando a melhor nessa. Chegou de carrinho para matar a jogada. A França ainda pode fazer alteração se precisar, hein? Acho que o técnico tem que decidir logo. Ou muda agora ou pode ficar tarde demais. A cara dele já diz tudo. Ele deu muito na cara o que ia fazer e a defesa foi muito bem na interceptação. Lançou para o companheiro. Lá vem ele, pela esquerda. Kanté. Passe para Saliba. Tenta a devolução. Vieira. Bola enfiada entre a marcação. O time está fazendo o que pode. Não dá para pedir muito mais do que isso, não. É o que eles podem fazer. Tomou a bola na hora certa. Fofana. Passe fora do prumo, hein? Estica lá na frente. Apertou e acabou tomando dele. O Saliba. Mais uma tentativa que não dá em nada. Griezmann. Chegou e cortou. Achou o jogo ali, aberto na ponta. Pegaram ele de jeito, hein? Falta marcada. Depois dessa, o juiz não tinha alternativa a não ser dar o amarelo. Vieira. Kanté. Esse é o tipo de coisa que deixa o torcedor transtornado e o comentarista mais chato do que eu sou. Não tem o menor sinal de que esses caras vão atacar. Não tem muito tempo sobrando e quando sobra uma bola é o que aconteceu. Nada. Não sei se dá tempo de mais alguma coisa aqui. A vitória está quase garantida. Meteu ali por entre os adversários. Baita lance. Exagerou. Não tinha como a bola chegar nele. Fez um passe. Ergue o braço. O árbitro termina a partida. Precisavam de uma vitória e foi o que conseguiram. Vamos em frente. E agora quem vai contar para vocês como é que foi o jogo de hoje é o esfuziante, o trepidante e, por que não, o intrépido Mauro Betin. A França deve estar mais do que satisfeito com o resultado. Partida decisiva e o time mostrou muita personalidade para conquistar a vitória. Os próximos adversários vão entrar mais ligados contra eles. Chegamos ao final da nossa transmissão desta noite. Aproveito agora para agradecer aqui ao Mauro Betin, que me ajudou muito durante esta partida. Muito obrigado, Mauro. Obrigado não por dividir mais essa transmissão, caro mestre Milton, por multiplicar essa transmissão. Até a próxima.